Oi gente, meu nome é Valentina Chus, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje o Papo de Panelas vai ser bem mais saboroso. A gente vai abrir nossos paladares para descobrir um gosto novo. Nem todos sabem exatamente o que é e exatamente como é esse gosto. A receita de hoje é rica no gosto do umami, que não é nem doce, nem salgado, nem amargo, nem azedo. É umami. Não dá para explicar como é um gosto, porque como tentar explicar o que é doce para vocês? É apenas umami. Umami quer dizer saboroso em japonês, então é um gosto maravilhoso. A receita de hoje é uma cestinha de parmesão, que acentua muito bem o gosto umami, porque leva parmesão, obviamente, e tomate, que são dois ingredientes que têm muito, muito gosto umami. Mas o gosto umami não tão só presente nesses alimentos, tem também no milho, em pescados e vários outros alimentos. Então vamos lá, vamos para a receita. O primeiro passo da receita é ralar o parmesão no ralo grosso ou já comprar ele ralado. O segundo passo é pegar esse parmesão e colocar numa frigideira quente e pequena. O tamanho da frigideira vai ser mais ou menos o tamanho da sua cestinha. Então se você pegar uma frigideira muito grande, você vai precisar de muito queijo e de um copinho maior. Eu já vou explicar tudo pra vocês. Ele vai derreter e criar uma crostinha embaixo. Quando isso acontecer, você deixa ele esfriar um pouco e vira em cima de um copinho e aproveita que ainda tá mole a sua massinha de parmesão e dá uma ajeitada e modela a sua cestinha. Enquanto a nossa cestinha de parmesão endurece, a gente vai fazer um molho, que vai queijo mussarela, leite, maionese e meio dente de alho. É só jogar tudo no liquidificador e bater. Tá pronto! O umami é aquele que fica na boca depois da primeira onda de sabor, aquele gostinho gostoso. E para reconhecer ele é muito fácil, é só comer um alimento que tenha bastante umami, como queijo parmesão, pescado, tomate e vários outros alimentos. Então agora vamos montar a nossa cestinha. Bom, primeiro você vai virar ela para cima. Se você não conseguir virar e ela estiver muito molenga, deixa ela secando mais um tempinho que aí vai dar tudo certo. Aí você vai colocar um pouquinho de alface americana cortadinha, o tomate, um pouquinho mais de alface, a cenoura. E agora você vai pegar uma colherzinha e jogar um pouquinho desse molho que a gente fez por cima. Sabe aquela aguinha na boca que você sente depois de comer algo super saboroso? Isso é o umami. Ele aumenta a salivação e ajuda você a identificar um gosto melhor do seu alimento. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu quero ver todo mundo postando lá no Instagram com a hashtag Papos e Panelas e hashtag Gosto Umami pra eu poder stalkear todos vocês. Se inscrevam também no canal do Gosto Umami que tá aqui na descrição. E é isso. Um beijão e até o próximo vídeo.